Meus amores, no vídeo de hoje eu trouxe um potente remédio caseiro que vai eliminar todas as células mortas do seu rosto, eliminar as manchas, impurezas, vai fazer um verdadeiro detox, um peeling caseiro para sua pele ficar mais jovem, mais bonita, mais sedosa, mais hidratada, iluminada e com a pele de porcelana igual a de um bebê. Se você sofre com manchas, se sua pele está detonada pela agressão do sol, cheia de melasma, oleosidade, essa receita vai te salvar. Se você não aguenta mais as linhas de expressões, os pés de galinha que você tem aí acumulado, se você quer ter a pele mais jovem, mais bonita sempre, uma pele de artista, esse vídeo é para você, porque você vai ficar chocada com o resultado que você vai ter na sua carinha, meu amor. Se você ainda não fez essa receita, você vai aprender hoje o que é trocar de pele é fazendo essa receita, tá? Se você tá cansada de gastar horrores de dinheiro, essa receita é barata e eficaz e tem resultado sim imediato e comprovado. Você vai ver que vai valer a pena você assistir esse vídeo. Então, já se inscreve no meu canal se você não é inscrito. Deixa seu like também para me ajudar na divulgação dele, tá bom? E para a nossa receita, nós vamos precisar de aspirina. Sim, você já deve ter ouvido falar dela aqui no meu canal. Já falei dela em outro vídeo, porque ela é maravilhosa para eliminar manchas na pele, para combater a acne, remover as impurezas. Ela é um ácido acetil salicílico que você encontra nas farmácias. Você paga em torno de R$ 10 numa cartela com 10 comprimidos, tá? Ela é maravilhosa, você não pode deixar de ter na sua casa, porque você vai ter vários benefícios com ela, além de ser um analgésico caro para dor de cabeça, mas vai fazer um grande efeito na sua pele para clarear todas as manchas e impurezas, removendo todas as células mortas da sua pele. Vamos precisar de 3 comprimidos de aspirina. Você vai colocar numa vasilha de plástico, vai triturar bem, vai deixar um pozinho, tá? É importante você se certificar se não tem alergia à aspirina, tá? Porque ela pode ser alérgica. Feito isso, nós vamos adicionar uma colher de óleo de coco extra virgem, que ele é maravilhoso para hidratar sua pele, ele é antioxidante e vai ajudar nesse processo de peeling que nós vamos fazer. Ele fica assim quando está frio, ele fica sólido, tá? Mas é só você esquentar ele que ele vai ficar líquido. Então é só uma colherzinha de chá que vamos precisar, tá bom? Eu derreti todo o óleo de coco para ele ficar líquido, né? E aí eu coloco dentro da minha vasilha aqui junto com a aspirina e vou misturar todos esses dois ingredientes juntos para que fique uma papinha homogênea. E vamos para o último ingrediente da nossa receita. Vamos precisar também de vinagre de maçã, uma colherzinha de chá. Ele também vai auxiliar no processo de clareamento da nossa pele e vai tirar toda a inflamação, impureza e vai ajudar a sua pele ficar mais bonita, mais sedosa e mais brilhosa. Você vai mexer todos os ingredientes e você vai fazer essa receita, vai aplicar ela no rosto à noite, tá? Após ter tomado seu banho com água morna para abrir os poros, você vai vir com uma gaze e vai aplicar essa mistura no seu rosto. Pode ver que a mistura ela ficou homogênea e é assim que tem que ficar para o resultado ser eficaz. Aí você vai aplicar no seu rosto limpo, lavado com sabonete, né? E com os poros bem abertos, você vai fazer uma massagem circular em todo o seu rosto, principalmente nas partes onde tem mais manchas, tá? Faço uma massagem circular e vocês vão ver que nesse processo o meu rosto vai ficando vermelho. Isso quer dizer que está sendo ativado, né, essa mistura no meu rosto e vai iniciar o processo de limpeza de pele profissional, que é esse peeling caseiro que eu estou ensinando para vocês, tá? Fica bastante vermelho mesmo, mas é normal. Aí você vai deixar agir por 30 minutos essa receita na sua pele, tá? Deixa agir por 30 minutos e pode ver que após você retirar, você vai ver que milagre que sua pele vai ficar outra pele, tá? Aqui eu já deixei, né, em torno de 30 minutos. Eu também apliquei no meu pescoço
para ajudar a remover todas as impurezas, pele morta, e ajudar a deixar a pele mais firme, tá? E aí eu venho, depois de 30 minutos, eu vou lavar com água, somente com água, tá? Não precisa usar sabonete. E aí, para fechar os poros e manter, né, esse produto ainda mais tempo no meu rosto, eu vou usar o soro fisiológico, ele molhado. Na verdade, ele vai ter que estar gelado, né? Não é ele molhado, porque ele molhado ele já é. Aí você pega um algodão e embebeda e passa em todo o seu rosto, tá? Esse soro. E aí, depois desse tempo que você passou uns 2 minutinhos, você vai ver o resultado da sua pele maravilhosa, uma seda, um brilho impecável. Você vai ficar chocada com o resultado. E não fique, assustada se sua pele começar a descamar alguns dias depois, porque quer dizer que o efeito foi muito bom e acontece às vezes dela descamar, e essa é a intenção, tá? Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado. Você pode fazer uma vez na semana essa receita, tá bom? Então é isso. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Um beijão e tchau, tchau.